Se aproximando o Bendo, autor líder 10 da Calumet Farm. Entrou o Bendo, colocando o engine horn. Paciência de Bricks and Mortar, o cara branca. Magic Wand, Robert Bruce, o chileno, Pivoni, engine horn. Tudo pronto. Foi dada a partida para o 11º pareio do programa, Arlington Million 2019, prova de grupo 1, vai tomar a ponta aqui para fora, Bento, o Tortilha, vai levar no cabeça e pescoço, mandado para Catherine T, coordenando segundo, Hand Cone terceiro, Magic Wound, coladinha na cerca interna, coordenando em quarto, Intelojones aqui para fora em quinto, Bricks and Mortar, coordenando em sexto, Robert Bruce, coordenando em sétimo, Pifone, coordenando em oitavo, Captain Moon, na última colocação, e o 10 pontinha do Tortilha, do Bento, a Bento, a pontinha na primeira passagem do Espírito, tem um correnteiro, Hand Cone segundo, Magic Wound, partindo da cerca interna em terceiro, Catherine T, correndo em quarto, Martin Telojon, de corno em quinto, Briggs and Mortar em sexto, Pifone passou para sete, Robert Bruce no espelho se atrasou para oitavo, dois corpos em última corda, Captivado and Moon na ponta, Bendo A, vai acelerando o trem na vanguarda, mantém o dilúvio de vantagem, Hendrick Horn na segunda colocação, lá para fora, Cashon G, correndo em terceira, cabeça por junto da cerca interna, Magic Wand, de corno em quarto, aproximadamente dois corpos em vantagem, mais próximo um pouquinho, Intelojon, correndo em quinto, cabeça por dentro, Briggs and Mortar, corno em sexto, Pifone, um correnteiro em sétimo, por dentro, com a cabeça, Robert Bruce em oitavo, última corda, a dois o Captivado Moon, vão pegar na reta oposta do Arlington Million 2019, prova de grupo 1 e prova de Arlington Park, Estados Unidos da América, na ponta do Tortilho, Bendo A, mantendo um correnteiro, o Hand Horn, 5 na manta, corre em segundo, número 4, lá por fora, em terceiro, corre Cacho NG, na quarta colocação, aqui por dentro, Intelligent, Magic Wand, corre em quarto, Intelligent, vai por fora de Arminho Branco e Antônio Preto, depois vão na sequência, na entrada da grande curva, Briggs and Mortar, Bivone, Roberto Bruce, corre Captivado Moon, vão pela grande curva, na ponta, Bendo A, Tortilha Pontiana, mantém cabeça e pescoço levantado, meu corpo, Cachinche em segunda, avança o Hand Cone pelo centro, avança por dentro, Magic Wand, linha 2, vamos a segunda, Hand Cone, corre em terceiro, Cachinche, inteligente, por dentro, Briggs and Mortar, por fora, Pivone, Robert Bruce, contorna a curva de chegada, entrou pela reta, na ponta, Bendo A, tem um correnteiro, Magic Wand, corre em segundo, Briggs and Mortar, passou para a terceira, inteligente para quarto, Robert Brooks progredindo, em quinto, Pivone, mais aberto, em sexto, na ponta, Bendo A, Tortilha vai resistindo, por dentro, ataque de Magic Wand, Briggs and Mortar, de passagem, vai dominando aqui para fora, o cara branca, como corre esse Briggs and Mortar, tirou para cabeça e pescoço, Magic Wand, em segundo, Bendo em terceiro, cruzou na faixa branca com Roberto Bruce em quarto. Pivone, Intelligent, Captivado, Boom e Hanchin Horn na última colocação. Vitória desse cavalo que a cada dia corre mais em Briggs and Mortar. Esse número 3 da manta com o Irad Ortiz Jr. no dorso. Correu muito o Tordilho Bendo A, hein? Foi o terceiro colocado. Magic Wand sempre correndo bastante, foi a segunda colocada. Vitória de Márcio Castanho, Briggs and Mortar, 5 anos americano, nascido em Kentucky, Giants Causeway, na Beyond the Waves, por Ocean Crest. Entrada direta, Bendo A ponteando, Magic Wand já tinha botado segundo linha 2, Hand Cone linha 3, terceiro, entrada de direta, o Briggs and Mortar por dentro já bota terceiro, passa o Hand Cone, Intelligent começa a progredir, também o Robert Burt, também mais aberto o Pivone. Bendo A ponteando ali, resistindo bastante ao ataque de dois cavalos, dessa égua muito corredora e desse Briggs and Mortar que corre de verdade, hein? Domina o Briggs and Mortar, Magic Wand ficando em segundo, em terceiro ficou competidor. O Bendo A, Robert Bruce, correndo bem o chileno, fica na quarta colocação. Criação do Briggs and Mortar de George Stuart Bridge Jr., propriedade de William Lawrence e Clara Fitch Stables. Treinamento para o Chad Brown, Joaquim Irado Ortiz Jr., tempo 1:59:44, 2.000 metros na grama de Arlington Park, Estados Unidos da América. Em primeiro, Briggs and Mortar. Está aí na foto da vitória o Joaquim Irado Ortiz Jr. Um abraço a todos. Se inscreva no canal Turf em Ação.